Eu estava sozinho, ajoelhado no escuro. O vento batia contra as janelas como se o mundo inteiro estivesse prestes a desabar. Fechei os olhos e pedi a Deus um sinal, qualquer coisa que me fizesse entender o que estava acontecendo com a humanidade. Foi então que o chão tremeu, a luz desapareceu e um som, como o de 1000 trovões, rasgou o céu. Quando abri os olhos, já não estava mais em casa. Diante de mim, um trono de luz ardia entre relâmpagos, e uma voz antiga, impossível de descrever, disse: "Os selos estão se abrindo." O primeiro selo rompeu com um estrondo e um cavalo branco surgiu do horizonte. Seu cavaleiro carregava um arco e uma coroa. Seus olhos ardiam com ambição e poder. Ele cavalgava para vencer. Mas a cada passo, eu sentia que algo mais sombrio o seguia. O segundo selo começava a se partir. Eu não conseguia respirar. O ar era denso, como se cada partícula do tempo tivesse parado diante do que eu via. À distância, o cavalo branco avançava em meio às nuvens douradas, e a luz que o envolvia não era terrena, era algo divino e ao mesmo tempo terrivelmente enganador. Seu cavaleiro erguia um arco sem flechas. A coroa em sua cabeça refletia os raios do trono, e por um instante pensei estar diante do próprio Cristo. Mas o olhar dele, o olhar, era de conquista, não de redenção. Ele cavalgava sobre montanhas e cidades, e a cada passo, multidões se curvavam. Reis depunham suas coroas, nações se ajoelhavam diante dele. Ele prometia paz, justiça, prosperidade. Mas atrás de cada promessa, eu via uma sombra crescer, uma serpente escondida entre suas palavras. Seu sorriso era manso, mas seus olhos eram abismos. Ele vem para vencer, mas não pelo amor. Sussurrou a voz que estava ao meu lado. Uma voz que parecia vir de dentro da minha alma. Olhei em volta e vi uma figura coberta por um manto de luz, observando comigo o avanço do cavaleiro. Ele representa o início do engano, a falsa esperança que precede a queda. O cavalo branco atravessava o firmamento, e por onde passava, bandeiras se levantavam, templos eram erguidos e multidões gritavam seu nome. Mas então percebi, não era o nome de Deus que ecoava, era o nome de um homem, um líder, um salvador aparente. A cada cidade conquistada, a luz do céu diminuía. A glória que ele carregava se tornava ofuscante, como ouro falsificado que brilha demais para esconder o vazio. Eu quis gritar, avisar, mas ninguém me ouvia. Estavam todos cegos pelo brilho da conquista. Então o som do primeiro selo cessou. Um silêncio profundo tomou conta do espaço, e antes que eu pudesse entender, ouvi o segundo trovão. Um clarão vermelho cortou o horizonte. O cavalo branco desapareceu, e o chão começou a se abrir sob meus pés. A voz soou novamente, agora com um tom mais grave. O segundo selo foi aberto, e eu soube que algo terrível estava prestes a acontecer. Se você está gostando dessa história, inscreva-se agora no canal. O segundo trovão não soou apenas no céu. Ele atravessou meus ossos como uma lâmina puxada do fogo. A claridade que restava do primeiro selo foi engolida por um brilho rubro, pesado, que parecia cair do firmamento como uma chuva de brasas. Vi o véu se rasgar, e do corte ardente surgiu o cavalo vermelho, respirando como uma forja viva. O cavaleiro sobre ele segurava uma espada longa, não erguida em honra, mas em sentença. Havia sangue seco em sua lâmina, e os olhos dele eram poços onde a paz fora afogada. Onde a promessa do cavalo branco semeou aplausos, o vermelho colheu gritos. Vi vizinhos que ontem partilhavam pão hoje partilharem ódio, portas arrombadas, ruas que antes eram trilhas de crianças, agora eram corredores de fumaça. O cavaleiro passava, e com sua passagem a terra lembrava uma ferida aberta que ninguém queria tratar. Casas se tornavam fortalezas, fortalezas se tornavam tumbas, e o vento levava cinzas como quem espalha sementes de um inverno sem fim. Este é o segundo cavaleiro, disse o anjo de luz à minha direita. Com a armadura devolvendo reflexos de fogo, foi-lhe dada grande espada e o poder de tirar a paz da terra. Ele não cria guerras, ele apenas libera as que dormiam dentro dos homens. A conquista fabrica orgulho. O orgulho chama a lâmina, e a lâmina sempre responde.
O cavalo vermelho desceu as planícies como um eclipse vivo. Onde seu casco tocava, surgiam fronteiras invisíveis, linhas que dividiam pai e filho, marido e esposa, povo e povo. Vi estandartes rasgados, juramentos quebrados, alianças antigas desfeitas com uma única palavra atravessada como flecha. Um exército marchava ao norte, outro respondia ao sul, e entre eles uma cidade implorava por neutralidade, enquanto incendiava o próprio celeiro para negar sustento ao inimigo. Nada era ganho. Tudo era pago caro. Tentei desviar o olhar, mas o anjo segurou meu ombro e me fez encarar. Aprenda com o que vê, disse ele, porque a guerra não chega de fora como muitos pensam. Ela nasce quando o coração do homem disputa um trono que não lhe pertence. A espada deste cavaleiro apenas revela o que já estava decidido no segredo dos corações. A cada golpe, ouvi nomes se perderem. Ruas eram rebatizadas com números, porque números não têm memórias para sangrar. As orações se tornaram ordens, as canções se tornaram marchas. Vi um campo onde se enterravam anéis, retratos, cartas. Ali tudo o que lembrava afeto era soterrado para que a violência não vacilasse. O cavaleiro sorriu, mas não de alegria. Sorriu como quem confirma um contrato antigo. Há esperança depois disso? Perguntei, com a garganta queimada pela fumaça e pelo medo. Ou o mundo termina aqui entre espadas e cinzas? O anjo fechou os olhos por um instante, como quem recolhe força da própria tristeza. Há esperança. Mas a esperança precisa atravessar a fome. O próximo selo mostrará o preço dos banquetes da guerra. Quando o vermelho passa, o preto o segue. É a lei dos campos devastados e das mãos vazias. Então, o som da batalha diminuiu como maré. A poeira subiu, cobriu a lua, e o cavalo vermelho ergueu a espada ao céu. O clarão que dele irradiou riscou o firmamento e fez a noite parecer dia sem misericórdia. Depois ele partiu, deixando atrás de si mapas inúteis, promessas quebradas e um silêncio que pesava como armadura molhada. E no coração desse silêncio, ouvi o terceiro trovão mais seco, mais magro, como madeira se partindo no deserto. O terceiro selo, disse o anjo, prepara-te para ver o que a guerra sempre cobra. Não há vitória onde a balança chora. Eu respirei fundo, mas o ar já tinha gosto de escassez. Senti a terra ficar oca debaixo dos pés, como se os celeiros do mundo estivessem vazios sob meus passos. E soube que, depois do vermelho, o preto vinha faminto, não só de pão, mas de dignidade. Comente aqui embaixo o que você está achando dessa história. O terceiro trovão não soou como os outros. Não era fogo, nem vento, nem relâmpago. Era o som seco de madeira partindo, o eco oco de um mundo vazio. A claridade vermelha da guerra se dissipou e, no lugar dela, veio uma sombra que parecia engolir o ar. Tudo ao meu redor ficou cinzento, como se o sol tivesse sido trocado por uma lâmpada fraca e distante. O anjo de luz colocou a mão sobre o meu ombro. Seu semblante estava sério, silencioso. O terceiro selo foi aberto, ele disse. Do meio da escuridão surgiu o cavalo preto. Seus cascos batiam na terra como batidas de um coração morrendo. O cavaleiro sobre ele segurava uma balança, e o olhar em seu rosto era o da justiça distorcida. Ele não trazia espada, nem coroa, nem chama, apenas o peso do desequilíbrio. Por onde passava, as plantações murchavam, os rios secavam, e o vento levava consigo o cheiro agridoce da fome. Vi cidades antes grandiosas se tornarem carcaças vazias. As praças estavam cheias, mas não de pessoas, de sombras, de corpos magros, de olhos fundos e mãos estendidas para o nada. Vi mães dividindo um pedaço de pão em 4. Vi crianças comendo poeira e acreditando que era trigo. O som da balança tilintava como sinos fúnebres. Cada moeda lançada nela soava como um choro distante. 1 litro de trigo por 1 denário e 3 de cevada pelo mesmo preço, proclamava uma voz invisível sobre os céus. Mas não toques no azeite e no vinho. O anjo me olhou profundamente. Essas palavras não falam apenas de pão. Elas falam de desigualdade. Quando os campos são queimados pela guerra, o pobre perde o pão, mas o poderoso guarda o vinho. Eu assistia enquanto homens ricos se trancavam em celeiros de pedra.
cercados de mantimentos que nunca comeriam sozinhos. E do lado de fora, multidões morriam de fome à sombra das muralhas. A balança pesava as escolhas, e o som dela me feria mais que qualquer espada. O cavaleiro do cavalo preto ergueu o braço, e a balança brilhou com uma luz escura. Era como se o próprio tempo tivesse parado para observar o julgamento da abundância. E então ele falou com uma voz que ecoava em todas as direções: tudo o que é acumulado sem justiça será perdido sem aviso. As palavras atravessaram meu peito como ferro. Senti minha garganta secar. As imagens diante de mim mudaram. Vi prateleiras vazias, mercados silenciosos, moedas sem valor. Vi o homem que antes marchava com orgulho, agora cavando a terra com as mãos, procurando o que comer. O ar se tornou pesado, e percebi que a fome não era apenas de alimento, era a fome de sentido, de amor, de compaixão. Este é o terceiro cavaleiro, disse o anjo com voz sombria. E ele anuncia o preço das escolhas humanas. Quando o homem deixa de repartir, o céu deixa de abençoar. O cavaleiro preto ergueu a balança mais uma vez e desapareceu nas sombras, deixando atrás de si uma terra silenciosa, coberta de pó e arrependimento. E então, o som que veio em seguida me gelou a alma. O quarto trovão, profundo, pesado, como se viesse do próprio inferno. O anjo de luz me fitou, e por um instante vi nos olhos dele algo que nunca tinha visto antes: medo. Compartilhe este vídeo com alguém que também precisa ouvir isso. O quarto trovão soou como um gemido do próprio universo. Não era um som alto, era um murmúrio que se arrastava entre as ruínas, um sussurro que fazia o coração parar. A luz desapareceu completamente. O céu, antes vermelho e depois cinzento, agora estava esverdeado, doente como um corpo sem alma. O anjo de luz se calou, e sua face, antes firme e serena, se contraiu em tristeza. O quarto selo foi aberto, ele disse. E do abismo entre as sombras, um novo cavalo surgiu, pálido como ossos antigos. O cavaleiro que o montava não tinha cor definida. Seu rosto parecia um espelho rachado, refletindo todos os rostos da dor. Os olhos eram vazios, sem luz nem emoção. Onde ele passava, a vida retrocedia. As flores murchavam, os ventos morriam, até o som parecia fugir de sua presença. Ao seu lado, marchava outro ser, silencioso, encoberto por véus escuros. Era o inferno, seguindo de perto a trilha de seu mestre. Eu senti o ar ficar frio, cortante. O cavalo amarelo pisava na terra, e cada passo fazia brotar pó e silêncio. Vi homens de todas as idades caírem sem feridas, como se o tempo os arrancasse do mundo. Crianças dormiam e não despertavam. Guerreiros caíam sobre suas espadas. Reis desmoronavam sobre seus tronos vazios. O anjo, ao meu lado, fechou os olhos e pude ver uma lágrima feita de luz escorrer por seu rosto. Este é o último dos quatro, disse ele com voz embargada. E sobre ele está o poder de matar pela espada, pela fome, pela peste e pelas feras da terra. Onde ele passa, o ciclo se completa. O homem colhe o que semeou. O cavaleiro da morte levantou o olhar e me viu. Senti sua presença atravessar minha alma. Não havia ódio, nem crueldade, nem piedade, apenas inevitabilidade. Ele ergueu a mão e a terra se abriu diante dele. De dentro dela saíram vozes, milhares de vozes, gritos, orações, lembranças. Era como se cada alma perdida chamasse por justiça, e a resposta viesse em silêncio. O anjo me segurou antes que eu caísse. Não temas, murmurou. A morte é o limite que o homem criou para si, mas o Criador ainda está além desse limite. O cavaleiro cavalgou sobre vales e montanhas. Onde passava, o verde se tornava cinza, e a vida, um eco distante. Vi cidades inteiras dissolvendo-se como poeira ao vento. Vi oceanos escurecendo, aves despencando do céu, e o sol se tornando um disco sombrio, como se tivesse chorado até se apagar. Então, a voz que vinha do trono falou novamente, poderosa, mas cheia de tristeza. Eles viram os quatro cavaleiros, e ainda assim não se arrependeram. Meu corpo tremia. Eu sabia que estava diante do fim da criação e, ao mesmo tempo, do início de algo que não compreendia.
O anjo me ergueu e sua luz brilhou contra a escuridão. O ciclo dos selos é o aviso, depois deles virá o juízo, mas antes do fim há uma última chance. O cavalo amarelo parou sobre um monte coberto de ossos e olhou para trás. O cavaleiro não falou, apenas apontou o dedo para mim. E naquele instante eu soube. Ele não me ameaçava. Ele me chamava para testemunhar o que viria depois. Deixe o seu like agora. Isso nos ajuda a continuar contando histórias como esta. Depois que o cavalo amarelo desapareceu, não restou som algum. Nem vento, nem eco, nem suspiro. O silêncio que se espalhou não era paz. Era um tipo de ausência viva, um silêncio que respirava e observava. O céu estava imóvel, como se até os anjos tivessem parado de cantar. A terra parecia suspensa entre dois batimentos do coração de Deus. Eu estava de joelhos, incapaz de dizer qualquer palavra. A luz do anjo ao meu lado diminuíra, e até ele parecia temer o que viria. O céu calou-se por meia hora, murmurou o anjo. Suas palavras soaram como um lamento. É o intervalo antes da ira, o momento em que o Criador observa o que foi feito e decide o que ainda pode ser salvo. Ao redor as sombras se dissipavam lentamente. Vi o rastro dos cavaleiros, as ruínas das cidades, as cinzas dos campos, os corpos caídos que pareciam dormir esperando algo. Mas no meio da devastação, pequenos pontos de luz começaram a brilhar. Eram como brasas em meio ao deserto. Pequenas almas que ainda oravam mesmo diante do fim. Quem são eles? Perguntei ao anjo. São os que não desistiram. Os que ainda chamam o nome do Altíssimo enquanto o mundo desaba. Deus os vê, e por eles o silêncio existe. Ele segura o juízo por um instante para que a esperança respire. O anjo estendeu a mão e uma visão se abriu diante de mim. Vi anjos subindo e descendo sobre a terra, marcando testas com um selo invisível. Sobre cada um deles havia uma luz que os separava do caos. E entendi. Antes que a destruição total viesse, o céu estava selando os que pertenciam à promessa. No entanto, o silêncio não trazia consolo. A cada instante, eu sentia o peso da expectativa, como se o próprio cosmos esperasse o som de um novo selo se abrindo. O anjo se ajoelhou comigo e disse: O Cordeiro aguarda. O tempo de misericórdia e o tempo de juízo se tocam agora. O próximo som será o início do fim. Olhei para o alto. O trono ainda brilhava, mas sua luz era diferente, mais fria, mais distante. Relâmpagos serpenteavam em torno dele, e 7 trombetas estavam nas mãos de outros anjos aguardando o comando. Eu compreendi. Os cavaleiros haviam sido apenas o prelúdio. O verdadeiro julgamento ainda não começara. Senti o chão vibrar como se o universo respirasse pela última vez antes de gritar. O anjo colocou a mão sobre minha cabeça. Permanece firme, disse ele. Aqueles que resistirem a este silêncio verão a glória depois do fogo. Então o som começou, lento, profundo, vindo de dentro da eternidade. Era como o despertar de algo antigo. As trombetas se ergueram, o silêncio terminou, e eu soube que o intervalo do céu havia acabado. Inscreva-se no canal e continue acompanhando até o final. O silêncio se partiu como vidro. O primeiro som foi tão puro e ao mesmo tempo tão terrível que minhas mãos foram aos ouvidos por instinto. Era a primeira trombeta, um som de luz e trovão misturados, uma nota que fazia o ar tremer. O anjo de luz ao meu lado ergueu o rosto e disse: Agora o céu fala. E o céu falou. Do som da primeira trombeta veio granizo e fogo, misturados com sangue. Eles caíam sobre a terra, e onde tocavam a grama se tornava cinza. As árvores explodiam em labaredas. Eu via o verde do mundo sendo apagado como tinta lavada pela chuva. Era como se a criação estivesse sendo devolvida ao caos. O anjo observava em silêncio, e eu compreendia que não havia mais como impedir. Veio a segunda trombeta. Um clarão riscou o horizonte, e algo semelhante a uma montanha em chamas foi lançado no mar. O oceano rugiu e se tornou vermelho. Navios viravam cinzas, criaturas marinhas boiavam mortas, e o cheiro do sal se misturava ao ferro do sangue.
O orgulho dos homens que dominaram as águas foi quebrado, disse o anjo. Agora o mar devolve o que recebeu. A terceira trombeta soou, e uma estrela caiu do céu ardendo como uma tocha. Caiu sobre rios e fontes. Eu vi a água escurecer, o sabor se tornar amargo. As pessoas bebiam e morriam. Essa é a amargura da terra, explicou o anjo. A colheita do veneno que os homens semearam em suas próprias fontes. Quando a quarta trombeta ecoou, o sol, a lua e as estrelas perderam 1/3 de seu brilho. O dia não era mais dia, e a noite não era mais noite. O mundo parecia viver num entardecer sem fim. O anjo olhou para mim e vi em seus olhos o reflexo de toda a criação em pranto. Mas antes que eu pudesse respirar, uma águia surgiu voando no meio do céu, e sua voz, como um eco que vinha de todas as direções, gritou: Ai, ai, ai dos que habitam sobre a terra, por causa das vozes das 3 trombetas que ainda vão soar. O som me perfurou a alma. Eu caí de joelhos, cobrindo o rosto, e chorei. O anjo me ergueu com firmeza. Não chores ainda, disse ele. O juízo é terrível, mas há propósito até no fogo. Cada trombeta é um chamado. Ainda há tempo para quem ouve e se arrepende. No horizonte as nuvens se abriram, e vi os anjos se posicionarem novamente, cada um com uma trombeta de ouro. O brilho delas era cortante, como lâminas feitas de som. O ar vibrava, e o mundo inteiro parecia suspenso, esperando o próximo toque. Quando a última soar, disse o anjo, o mistério de Deus será revelado. Eu olhei para o alto e vi o trono novamente. Aquele mesmo trono que no início resplandecia agora parecia encoberto por fogo e fumaça. E mesmo assim, no centro de tudo, havia uma luz, pequena, persistente, que não se apagava. Essa, disse o anjo, apontando, é a misericórdia. Mesmo quando o mundo é julgado, ela permanece. Então, o vento cessou. O som se preparava outra vez. E eu soube que o que viria depois não seria apenas destruição, seria revelação. Compartilhe este vídeo e leve essa mensagem adiante. O som da 6ª trombeta ainda ecoava, quando o anjo de luz olhou para mim. Seu semblante, antes sereno, agora refletia algo que nunca imaginei ver em um ser celestial: dor. Ele sabia o que viria a seguir. No horizonte, 6 anjos estavam imóveis, cada um com sua trombeta abaixada, enquanto o 7º permanecia de pé, em meio a um redemoinho de luz e fogo. Sua trombeta não era de ouro, mas de cristal, transparente como o próprio Espírito. O vento cessou. A criação inteira prendeu a respiração. Quando esta trombeta soar, disse o anjo de luz, o tempo deixará de existir. Senti o chão desaparecer sob meus pés. O céu se abriu como uma ferida luminosa, e vi um trono cercado por miríades de seres, anjos, almas, luzes incontáveis, todos olhando para o mesmo ponto: o Cordeiro. Ele estava de pé, com os sinais da ferida ainda abertos, mas de seus olhos saía uma glória que nenhuma estrela poderia suportar. Então, o 7º anjo ergueu a trombeta, e o som não parecia vir do céu, mas do coração de tudo o que vive. Era música e catástrofe ao mesmo tempo. Montanhas se dobraram, mares recuaram, e o universo inteiro pareceu se curvar diante daquele som. Eu caí no chão, tomado por algo que não era medo, mas reverência absoluta. Do som brotaram vozes, não uma, mas milhares, dizendo em uníssono: o reino do mundo passou a ser do nosso Senhor e do seu Cristo, e ele reinará pelos séculos dos séculos. As palavras tremiam no ar, e a luz que vinha do trono iluminava até as trevas mais profundas. Vi as almas que tinham sofrido, clamando por justiça, agora se levantando em glória. Vi os céus se abrirem, e uma cidade descer como uma estrela viva, brilhando como ouro líquido. Mas também vi os que haviam zombado do nome de Deus fugindo, tentando se esconder entre as ruínas da própria arrogância. O anjo de luz ajoelhou-se, e eu fiz o mesmo. Este é o momento que todos esperavam e temiam. A trombeta final anuncia o fim do juízo e o início do reino eterno. O que era mistério agora é revelação. De repente um clarão envolveu tudo,
Eu vi livros sendo abertos, vi o tempo ser recolhido como um pergaminho. E lá, no meio daquela visão indescritível, uma voz me chamou pelo nome. Eu tremi. Escreve o que viste, disse a voz, porque o que começou com os selos termina com o testemunho. O anjo me olhou uma última vez. Sua luz já não era apenas prateada, era dourada, pura, como se estivesse sendo transfigurado diante de mim. Não temas, disse ele. O fim não é destruição, é revelação. O que foi julgado agora será restaurado. A trombeta ainda ecoava, mas o som começou a se transformar em canto. E no meio desse canto, senti lágrimas caírem do meu rosto, não de medo, mas de esperança. O som que rasgava o mundo agora curava, o juízo se tornava promessa, a escuridão, luz. Comente aqui embaixo o que essa parte te fez sentir. O som da trombeta se dissipou como um eco que se transforma em brisa. O fogo cessou, o vento silenciou, e uma luz diferente, suave, viva, eterna, começou a crescer diante dos meus olhos. Eu ainda tremia, acreditando estar diante do fim de tudo, mas percebi que não era o fim, era o recomeço. O anjo de luz me ajudou a levantar, e seu semblante agora irradiava paz. As cicatrizes de batalha, a poeira, o peso do juízo, tudo nele parecia transformado. O tempo terminou, disse ele. Agora, o que é mortal se reveste de imortalidade. A luz diante de nós se abriu como uma aurora que nascia sem pressa. Vi o trono novamente, mas desta vez não havia fogo nem trovões. Havia rios. Um rio de água viva, claro como cristal, correndo do trono de Deus e do Cordeiro. Às margens, árvores frondosas com folhas que brilhavam em tons de esmeralda e ouro. E debaixo delas, povos, homens, mulheres e crianças, caminhavam sorrindo, tocando a terra com alegria e reverência. O céu tinha mudado. Não havia sol, nem lua, porque o próprio Deus era a luz. O ar tinha o perfume da vida nova, e o som que se ouvia não era mais de trombetas, mas de coros. Milhares e milhares de vozes cantando em uníssono. Santo, santo, santo é o Senhor, porque fez novas todas as coisas. O anjo olhou para mim, e em seus olhos vi algo que nunca tinha visto antes. Descanso. O julgamento terminou. O mal cumpriu o seu ciclo e foi lançado fora. Agora, a eternidade começa. Senti o chão sob meus pés mudar. A terra, antes queimada e rachada, se cobria de verde. De cada cinza nascia uma flor, de cada lágrima, um rio. Os montes se erguiam novamente. O ar era leve, e até o som do silêncio era puro. Vi os que haviam sido selados, homens e mulheres de todas as nações, caminhando entre colunas de luz. Seus rostos não tinham mais dor. Vi reencontros. Mães abraçando filhos, amigos que haviam morrido em tempos antigos se reconhecendo, chorando e rindo ao mesmo tempo. O anjo me conduziu até uma colina e apontou para o horizonte. Lá, a cidade santa descia do céu, imensa, luminosa, como uma joia viva. Suas muralhas reluziam como diamante, e suas portas eram pérolas. Cada rua era um reflexo da glória divina. Esta é a nova Jerusalém, disse o anjo. Aqui habitará o Criador com o homem. Senti meu coração arder. Mas, e nós? Perguntei. O que será de quem viu tudo isso? O anjo sorriu. Tu foste testemunha. Tua missão é lembrar aos que ainda caminham no tempo que nada está perdido. Mesmo quando os selos se abrem, a misericórdia não morre. A cada geração o Cordeiro chama, e enquanto houver quem ouça, a eternidade permanece viva. Uma última luz envolveu tudo. Eu fechei os olhos. Quando os abri, estava de volta ao meu quarto. O vento soprava pela janela e o mundo parecia o mesmo. Mas não era. Havia algo novo dentro de mim. A certeza de que o fim não é o fim. É o início de tudo o que é eterno. Se essa história te emocionou, deixe o seu like agora.